dia, gente, tudo bem com vocês? Depois daquele cafezinho, nosso corpo acorda, nossos neurônios começam a funcionar, aí sim a gente consegue vir aqui conversar um pouquinho, né? Hoje a gente tem alguns planos para fazer, né? A ideia é ir numa cafeteria que eu descobri no Instagram e queria muito conhecer de perto, porque eu nem sou de ir em cafeteria, né? Mas eu queria muito criar esse hábito de ir em alguns momentos em cafeteria, que eu acho tão bacana, tão interessante, tão chique. E além de você poder experimentar outras coisas interessantes, né? E também de noite a gente pensa em sair, fazer alguma coisa, mas vamos ver o que vai rolar aí durante o caminho, né? Mas agora, como que tem essa questão de ir na cafeteria e eu realmente quero me permitir conhecer algumas coisas que estão no cardápio, a gente tem que começar a reduzir os danos a partir de agora, né? Então, tomei um café super leve, que foi um cuscuz. Mostrei para vocês, porque um cuscuz é super levinho, com a proteína, que deixa a gente mais saciado. Agora eu vou me arrumar, que eu vou treinar, então já é um outro processo de redução de danos, né? Então, assim, se a gente pode sair nos dias que a gente treina, fica melhor ainda, porque a gente teve um gasto calórico antes, né? E, lógico, que no almoço também eu vou fazer uma coisa muito mais leve, para poder mais tarde aproveitar o meu momento de refeição livre. No caso, se a gente for sair de noite, vai ser duas refeições livres, então acaba sendo um pouco mais exagerado. Só que no outro dia a gente já compensa voltando para a rotina, se alimentando adequadamente, bebendo bastante água para ficar bem hidratado e retirar toda a retenção líquida, que normalmente quando você come algo diferente acaba, né, causando esse inchaço, essa retenção líquida. E claro, voltar para a rotina de treinos. Então agora eu vou me arrumar para ir treinar. E aproveitar, gente, deixa eu mostrar esse lookzinho aqui, não vai mostrar muito, que tá muito próximo. Esse lookzinho aqui, olha que maravilha. É uma roupinha de dormir da Shein, de cetim, que eu achei muito elegante, muito chique, além de ser super confortável para dormir. Então ela tem esse vestidinho e depois tem essa parte por cima, que fica confortável, né, pra gente poder ficar dentro de casa e não ficar desconfortável só com a parte de baixo. Então super gostei, acabei comprando duas, essa rosinha e uma azulzinha. Só que a azulzinha não tem essa parte aqui por cima. Mas super elegante, super chique, com preço maravilhoso. Eu tava muito atrás de roupas de dormir assim mais confortável, que fosse algo bonito para ficar em casa, né? Que não fosse um absurdo. E eu comprei aqui com um preço maravilhoso. Então fica aí a dica, tá, meninas? Então deixa eu me arrumar pra treinar. E hoje o que temos de comida, de almoço? A gente tem arroz integral, cozido a vapor, tem beterraba cozidinha no vapor, tem... como é? É couve. Repolho. Repolho, repolho roxo, repolho branco, tomate e alface que eu vou cortar ainda e assado de panela. Tá uma delícia. Então, gente, a carninha. Isso daqui já é a 100, tá? Foi cozido naquela panela ali. A gente tá usando essa panela, que é uma panela de pressão elétrica. Muito Ela é boa. Ótima, dá pra fazer tudo nela. Muito boa. E aí, não. Essa gordura aqui é do próprio acém, né? Porque o acém já é uma carne mais gordurosa. Mas não é utilizado óleo, azeite, nem nada. Tudo Ela bom, mesma solta água, né? E tinha um molhinho aqui de shoyu, alguma coisa assim, né? Então, aí fica assim. E essa aqui é a nossa panela, ó, que eu comprei ela pra fazer vegetais a vapor. Então dá pra utilizar aqui. Normalmente ele faz o arroz numa panela normal e aí a gente vai esquentando na panela de vapor. Ela é ótima. Fica sempre novinho ele. Aí tá aqui a saladinha, o arroz. Aí tá cortando ali outra saladinha com limãozinho pra aumentar a absorção de ferro. Que maravilha. E esse daqui é o pratinho, olha, gente. Alface,
o repolho, né, misturadinho, repolho roxo com branco, tomatezinho. Aí tem um limão aqui também, né? A carne que eu mostrei pra vocês, a beterraba. Se não me engano, tem cenoura aqui, não tem? Cenoura não, cenoura acabou. Ah, cenoura acabou. E o arroz. Aí fica esse pratinho para emagrecimento, tá, gente? É um pratão que a gente consegue comer bem pensando no emagrecimento. Olha que bacana. E aqui tava a minha aguinha que eu tava tomando, já acabou, porque hoje tá muito quente. O Everton já fez uma gororoba. É a mesma comida, tá vendo? É só questão de organização. É o mesmo prato. Troca dele e saiu misturando tudo. Misturou a salada inteira com arroz, com a carne também. É um pratinho pra emagrecimento, tá, gente? Dá pra ver que é um prato bem recheado, né? Mas pensando no emagrecimento, olha. Esse aqui, gente, é um Guaraná Zero. Eu nunca tomei ele sem açúcar, né? O Guaraná Zero. Normalmente eu pego a coquinha porque eu gosto muito de coquinha. E nesse calor é bom ter alguma coisa pra refrescar. E dá super pra encaixar um refrigerante na dieta, sabe? Esse refrigerante sem açúcar. Desde que a gente consiga tomar com moderação. Dá pra encaixar tranquilamente. Não precisa tomar sempre. Mas de vez em quando não tem problema. Aí tá aqui o almoço, né? Esse daqui é pra duas pessoas. É pra mim e pra ele. Porque ele gosta de tomar na latinha. E o nosso almoço. Agora, né, depois que a gente almoçou, a gente tirou um descansinho aqui pra esperar chegar o horário da cafeteria, que é o momento mais especial do dia. É com certeza a da cafeteria, porque assim, eu sempre quis ter essa frequência, né, de ir em uma cafeteria, que eu acho que é um momento bacana, uma tarde que a gente tira ali pra aproveitar, comer coisas diferentes, que é aquele dinheiro que a gente sabe que vale a pena, porque com certeza vai ser coisas gostosas que a gente vai comer. Então é aquela fuga da dieta super na paz, né, com o coração em paz. E eu sempre quis ir em cafeteria, que na minha cidade tem várias cafeterias. E eu queria muito ir. Então, procurando, achei essa, que é bem tranquilinha, românticazinha, essas coisas. E então pensamos em ir lá. Então vamos se arrumar aqui pra poder ir lá. E quando chegarmos lá na cafeteria, eu vou mostrando pra vocês o que, que a gente vai pedir, como que é, né, se é uma coisa bacana. E depois eu conto pra vocês. Mas eu estou extremamente animada pra poder ir lá. Gente, basicamente acabamos de chegar da cafeteria, né, porque estávamos decidindo pra onde que a gente vai de noite. E pensa num lugar muito tranquilinho, só tinha gente lá na cafeteria, não é? Ah. Tava super tranquilo, a gente gostou bastante. Saiu carinho? Saiu, né, porque cafeteria com certeza o preço é um pouquinho mais elevado das coisas, mas compensou bastante. Eu acho que a única coisa que não compensou mesmo... foi o... como que tá muito calor aqui, a gente pediu café gelado e um frappuccino, que também é um tipo de café gelado. E basicamente é um sabor muito parecido com o que a gente faz em casa, então
não achei que compensou o valor que a gente pagou. Mas o bolo tava uma delícia, né? Eu pedi um bolo lá, muito bom, não tava muito doce. Tava bem assim no ponto, sensacional. É, a gente pediu um... croissant. Um croissant salgado, era de? De carne seca. Não, não é carne seca. Era carne seca, nunca pedi. Carne costelinha, de costelinha, alguma coisa assim. Não lembro, só que tava muito bom. Assim, a gente pediu muito um só e deu pra nós dois. Então, em vez da gente pedir dois salgados e duas coisas doces, porque a gente queria, né, ter essa sensação de provar os dois, um só serviu pra gente, porque realmente ele era bem recheado. Então, gostamos bastante. E agora a gente tá vendo o que, que a gente vai fazer agora. Mas provavelmente vamos pra um barzinho aqui da cidade, tipo um pub, né, que as pessoas chamam, que é mais um bar gourmetizado. Então a gente vai pra lá e aí até a noite é só uma criança, né? De branquinho. A maquiagem. Não dá pra ver muito bem por causa da luz. Hoje eu vou de calça, hein? Vai! De calça jeans. Que talvez faça frio depois, né? Assim, voltando na BR. Bolsinha verde. Aí coloquei um colar. Esse colarzinho foi um presente de uma paciente minha. Que eu usei bem pouquinho, porque ele é muito longo. Ele vem até aqui, ó. Aí eu tô colocando ele para dentro. Fez um charme com essa blusinha e uns vizinhos. E é assim que eu estou hoje. Já estamos aqui no outro dia, porque eu não consegui gravar depois que a gente foi lá pro pub. Mas foi muito bacana, é um lugar assim bem legal, bem pertinho aqui de casa, então isso foi muito bom. A gente se divertiu muito, né? Aproveitamos, eu acho que a gente tava precisando disso, de um momento de aproveitar, até porque somos pessoas jovens e estávamos precisando de mostrar a nossa jovialidade. Existe essa palavra? Se não existe, eu acabei de inventar, né? Mas assim, gostamos muito. E aí chegamos tarde, então, né, naquele naipe. Dormimos, já acordamos, já tomamos café e tal, assim, né, a vida. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho com a gente esses momentos. Eu gostei muito, tanto da cafeteria, quanto de ir lá nesse pub. Nossa, me diverti muito. Igual eu falei pra vocês, foi o momento que a gente saiu da dieta, com certeza, saiu duas vezes, então foi duas refeições livres, mas que valeu super a pena, porque não é uma coisa que eu faço e que eu fazia antes, né? Basicamente, é uma coisa que faz uma vez na vida, outra na morte. Eu espero que, claro, que eu crie uma frequência de poder me divertir um pouco, até porque seguir uma dieta não significa que a gente tem que se eliminar do meio social, até porque o meio social, ele acaba... buscando isso da gente, né, de poder sair, de comer alguma coisa diferente, de poder beber alguma coisa diferente, que não faz parte da dieta, mas faz parte de uma alimentação saudável, né, uma alimentação saudável é isso, é você saber fazer boas escolhas, é você saber que você pode sim sair, comer algo diferente, e que no outro dia você só vai voltar pra rotina. Então, já voltamos pra rotina, tomando um café super leve, tomando bastante água, e daqui a pouco ir treinar e voltar pra rotina de sempre. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vlog repleto de dicas nutricionais também. E é isso, um grande beijo pra vocês. Aproveita pra comentar aqui o que vocês estão achando, pra gente poder trazer outros vídeos, né, outros vlogs de rotina que eu gosto muito de assistir. E espero que vocês também gostem de assistir o meu. E é isso, beijinho pra vocês, deixa o like aqui, tá bom? E se inscreva no canal. Se inscreve aí, pessoal.